Você tá falando sério? Olá. Olá, motora. Beleza? Beleza. Faleceu. Parece que o motorista está com algo na bunda. Olá, tudo bem? Alô? Não, sua piranha. Estou ficando com medo. Foda-se. Thank you.
Olá. Olá, tudo bem? Olá. Olá, Mutuária, beleza? Beleza, Boris, beleza. Cala a boca, viado! Bom, parece que não chegaremos em tempo. Estamos muito atrasados. Legal! Olá, tudo bem? Estou ficando com medo. Olá, tudo bem? Mesmo que suspeito, deixa eu olhar. Que absurdo! Estamos muito, mas muito atrasados mesmo. É mesmo, é? Olá! Que absurdo! Olá, história, muito, beleza? Mas muito atrasados mesmo. Foda-se! Oi, tudo bem? Olá, Mutora, beleza? Estamos atrasados. Esse motorista parece perdido. Não. Você é burro, cara. Que loucura! Eu vou cagar nas calças. Estou ficando com medo. Olá. Thank you.
tudo bem? Tava fazendo motorista. Não interessa pra você, palhaço. Precisa ter o melhor João Cabela, certo? Bom, parece que não chegaremos a pé. Estamos muito atrasados mesmo. Ah, vá, é mesmo? Thank you.
faleceu.